E aí, galera do canal Infornet TV, você sabe que quarta-feira tem nossas videoaulas. A videoaula de hoje é um tema muito polêmico, como clonar o WhatsApp, tá bom? Essa videoaula foi pedida por uma mãe que tá tendo problema com seus filhos, tá bom? Então tudo você pode usar pro lado bom e tudo você pode usar pro lado ruim. A gente não vai usar nenhum programa, nada. Só um erro do navegador com a conexão com o WhatsApp, tá bom? Então se inscreva no nosso canal, ative o sino para receber nossas notificações. Porque a estrela do nosso canal é vocês. Agora roda a nossa vinheta. E aí, galera do canal Infornet TV, depois da nossa vinheta, vamos para a nossa videoaula. A videoaula de hoje é um tema muito polêmico, como clonar o WhatsApp com menos de um minuto. Foi pedida por uma mãe que está tendo problema em casa com seus filhos. Você quer pegar aquela conversa secreta e não sabe como chegar na pessoa e perguntar para ela o que ela está conversando? A verdade, veja essa videoaula. Vamos levar essas informações para o lado positivo, tá bom? Agora vamos para o procedimento da nossa videoaula, porque a estrela do nosso canal, você já sabe que são vocês. Galera do canal Infornet TV, vamos começar o procedimento. Esse aqui tá com WhatsApp, tá vendo? Esse aqui tá com WhatsApp. E esse aqui não tem nenhum aplicativo do WhatsApp instalado, tá vendo? Não tem nenhum aplicativo do WhatsApp. Que a gente vai fazer? Um procedimento rápido e prático. A gente vai abrir o WhatsApp Web no navegador, tá? Tá vendo esses três pontinhos aqui, ó? Esses três pontinhos, a gente vai clicar nos três pontinhos e vai colocar na versão desktop, tá vendo aqui, ó? Versão desktop. Tá vendo que a tela vai dar uma desconfiguração? Ele vai pensar que você está acessando não de um telefone móvel, e sim de um computador com o sistema operacional Windows ou sistema operacional Linux. Aí o que você vai fazer? Vai clicar aqui em WhatsApp Web, ó. Ele já vai abrir totalmente diferente, ó. Chegou até uma mensagem, ó, no WhatsApp dele, tá? Ele vai abrir aqui. Enquanto ele está abrindo, vamos pegar aqui, ó. Sai aqui, ó. Vamos pegar aqui e colocar WhatsApp Web. Ó, tá vendo que ele abriu o código? Vou abrir o código, vou focar aqui, ó. Vou abrir o código. A gente vai aumentar esse código. Vou aumentar esse código aqui, ó. Vou aumentar mais aqui, ó, para ele ficar mais fácil de ler. Aí a gente vai pegar o dispositivo e vai colocar um sobre o outro, tá vendo? Deixa eu ver se ele lê fácil. E só demora um pouquinho para ler, tá? Como eu tô usando dois Moto G1, a câmera demora um pouquinho para focar, tá? Mas é super rápido, esse procedimento é super básico. Deixa eu ler aqui. Tá demorando um pouquinho pra ler. Valeu, tá vendo? Vou colocar um sobre o outro aqui, ó. Tá vendo? Deixa ele aparecer o outro, demora um pouquinho. Aqui, ó, tá vendo? Vou focar aqui a câmera. Vou ajeitar aqui, porque... Aqui, ó, pronto. Tá vendo que um WhatsApp tá clonado com o outro, tá? Vou botar aqui, ó, informação para você ver, ó. Puxar aqui um pouquinho, tá vendo? Tá vendo aqui, ó, cordeiro e cordeiro, tá vendo? Então ele tá clonado. Eu vou mostrar aqui para vocês aqui o procedimento, ó. Clica aqui em dois pontos, vai aqui, ó, WhatsApp Web, ó. Ele tá entendendo aqui, ó, vem a informação para vocês. Ele tá entendendo que você tá acessando de um Linux e você está acessando de Android. Então o que que acontece? Esse sistema, essa falha do navegador, ele te dá uma falsa impressão. Você tem como colocar que está acessando do Android. Esse sistema ele não aceita como Android e coloca como você está acessando de um Linux, tá bom? Então uma falha. Para você sair, é só você clicar aqui, ó. Sair de todos os computadores, tá vendo? Ele vai sair dessa seção, tá vendo? Aqui, ó, desconectar. Tá vendo? Ele desconectar, ele vai desconectar. Tá vendo? Então, essa é a forma de rastrear. Não é nenhum aplicativo, é uma falha do sistema do navegador Chrome com a conexão com o WhatsApp. Quando você transforma um sistema que é um sistema móvel, você transforma para um sistema desktop. E ele entende que você não está acessando de um sistema Android e sim do sistema Linux, tá bom? Essa foi nossa videoaula. Agora vamos para as considerações finais.
E aí, galera do canal Infornet TV, nas considerações finais, quero passar mais uma informação para vocês, que eu esqueci. Se você não colocar na função desktop, ele vai aparecer essa tela aqui, ó. Se não colocar na função desktop. A função desktop, ele não entende. Ele entende que seu aparelho móvel é um sistema operacional Windows ou um sistema operacional Linux. Porque ele nunca ia deixar dois sistemas operacional Android se conectarem. Então, isso é um defeito de conexão do WhatsApp com o seu navegador, tá bom? Essa foi nossa videoaula. Se inscreva no nosso canal. Ative o sino para receber nossas notificações. Quarta-feira é uma videoaula top, tá? Código secreto do Android. Sábado, nosso carro vlog, tá bom? Se inscreva no nosso canal. Um abraço para vocês, porque a estrela do nosso canal é você. E parceiro, hoje esse grave vai tremer minha saveiro. Vou dar atrás.